e preciosidade você poder ouvir a voz das pessoas idosas e como essa voz pode ficar calada e silenciada pela urbanização, o aumento da tecnologia, o saber e a experiência daquele idoso numa sociedade tradicional de olhar para cima e falar assim: amanhã vai chover, está na hora de fazer a coleta. Eu sei como cavar, eu sei como fazer um parafuso, porque aprendi com meu bisavô. Isso tudo, claro, desapareceu. Foram dadas oportunidades para que essas pessoas, em medida que envelhecessem, pudessem realmente acompanhar a tecnologia com educação permanente ao longo da vida? Não. Estão sendo dadas oportunidades para que essas pessoas se protejam do ponto de vista de saúde? Não. No Brasil, envelhece-se cedo e mal. Aos 45 anos, você já tem as mazelas que ninguém espera na Suécia ter aos 80. Já está com hipertensão, com problema cardiovascular, com diabetes, e acaba alto risco para morrer de Covid. Em várias regiões do Brasil, 30% dos que morrem são jovens, antes dos 60. Não são mais jovens. Do ponto de vista biológico, de indicadores, essas pessoas já são idosas. Idosas que envelheceram precocemente e mal. Nós vamos ter que rever tudo isso. E eu já lhe disse, Gabriela, eu tenho uma esperança de que esse seja um sinal de alarme. Acordem e comecem a consertar já. Mantra do Facebook, que de uma forma insidiosa foi penetrando na cultura ocidental, em inglês, o move fast and break things. Mova-se rápido, vá quebrando as coisas à sua volta, ruptura, não importa, não dá muita atenção do que está em volta. É parte do problema. É o normal de 2019 ao qual nós não queremos voltar. Eu acho que a gente vai ter que sair disso tudo, aprendendo a se mover mais calmamente, mais devagar, com mais cuidado, consertando as coisas às nossas voltas. De novo, o idoso vai ter um papel muito importante nisso. E se nós não aprendermos dessa vez, não se assuste se na próxima pandemia o estrago for maior. E aí nós vamos ter outras pandemias. A forma como o ontem, aquele normal de ontem, estava tratando o meio ambiente, o aquecimento global, desflorestar as florestas, não respeitar o mar. Isso tudo faz com que esses vírus que estão ali, aparentemente 1.800.000 só na Amazônia, eles vão aproveitar o nosso descuido e vão de novo dizer para a espécie humana: tomem cuidado, porque o nosso compromisso como planeta não é com a espécie humana, é com a vida. Uau.